Então, como muitos ainda pensam, né, que o autismo tem uma causa mais genética, na verdade, o autismo pode ser entendido como um transtorno do metabolismo energético, né? Então, a gente tem cerca de 100 mil reações químicas por segundo acontecendo em cada célula nossa. E cada reação precisa, né, de uma enzima, de uma coenzima, para que ela possa ocorrer e que essas reações possam ocorrer adequadamente, né, para que as mitocôndrias possam produzir energia, né? E hoje estou mostrando que o transtorno do espectro autista tem muito a ver com uma disfunção das mitocôndrias, que é onde ocorre a produção de energia através com a participação do oxigênio, né? Então, o oxigênio é fundamental para que a gente tenha uma saúde energética, cerebral e integral da pessoa, né? Eu vou Integral, estar né? trazendo uma compreensão disso tudo. Porque não dá para tratar só Olha, uma parte, a gente tem que tratar a pessoa integralmente.